Será que o paraíso é assim? Um intervalo? Um espaço completamente diferente? É que pelo som do celular não dá pra ouvir direito. Mas é tão relaxante ouvir o som do vento nas árvores, nas folhas das árvores. A gente viaja. A gente viaja mesmo pra um outro tempo. Aí eu percebo outras realidades, que não é só a minha, de computador, internet, a vida apressada da cidade. Mas será que eu iria conseguir viver num lugar desse, morar? Não sei, mas nesse momento eu tô gostando de ficar aqui.